Tá bom? Pode trabalhar? Boa noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa. Pedi para dar um tempo, se você quiser sair voar, vai voar. Bom, pessoal, começamos nossa Operação Mesquita, diretamente da minha casa, com eu, este galo penoso, e esta galinha penosa, que é o meu amorzinho. Vou soltar ela aqui. Você quer ir embora, amorzinho? Você quer ir embora? Então vem pra cá. Gente, para quem não sabe, essa daqui é a minha penosa, que quando eu fui fazer uma reportagem sobre galos, já falei, eu simplesmente adotei ela. Tava no ovo. Abri o ovo e falei, é meu. E olha só que ela virou minha neném, olha que coisa. Você fechou aqui não? Dá uma fechadinha aqui na cabecinha dela. Olha, gente, olha que coisa mais linda, olha. E ela sabe quem eu sou, ela sabe que eu sou nenezão, o pai dela, me ama de paixão, tá bom? É isso aí. Bom, gente, é o seguinte, começando a nossa Operação Mesquita aqui, eu com a penosa, digo pra vocês o seguinte, eu vou pôr agora, vou até pôr ela aqui, se você quiser voar, pode voar, se quiser voar, voa, se quiser ficar, fica, tá bom, querida? Fica aí, faz o que você quiser, você manda em mim hoje. Bom, pessoal, é o seguinte, contar pra vocês uma história muito legal. Pensa num vídeo. Puta. Deu uma cagada aqui. Ele tá mostrando aí, não? Gente, mas por quê? Deixa, ainda bem que não foi em mim, né? Não, que galera. Bom, seguinte, gente. Pensa em 1945. Foi na Itália, né? Na Itália, tinha um problema, que era o seguinte, as mulheres não se depilavam. As mulheres, assim, ficava uma coisa bem penosa, não é verdade? E aí criou-se um problema que era piolho mesmo, que tinha, não. Era uma pandemia de piolho. E aí eles criaram um desinfetante piolístico. Então dá uma olhadinha nessa cena, gente, que é uma coisa, claro, com todo o respeito, carinho, amizade. Você vê só como os caras eram profissionais. Eles davam uma borrifada no cabelo e todos os cabelos que tinham, né? E claro, naquela época, né? Dá uma olhada. Começando o programa para falar sobre um assunto que não tem nada a ver com esta maraleca aqui, gente, pelo amor de Deus, chega de falar desse carrinho, né? Primeiro, espero que você esteja bem, preocupe-se sempre com o corona, porque na verdade, hoje eu estou recebendo aqui um cara muito importante e nós já peguei corona, ele também já pegou, tá bem, estamos bem, então nós só estamos tirando aqui a máscara para poder conversar, mas ele é uma pessoa que teve... desculpe, o senhor tinha o quê mesmo? O senhor era o quê mesmo? Eu trabalhei como gerente. Como gerente, da onde? Da Luxo. Luxus, era uma loja, de que década foi? Ah, faz tempo. Faz tempo? Eu tenho as imagens? Tenho as imagens, o Foguinho, tá bom. Trabalhou lá também. O Foguinho também? É. Então, gente, com vocês, agora imagens do seu nome qualquer? Murilo. Murilo, gente, olha só, esse cara foi reconhecido no mundo inteiro. Com vocês, Murilo, que hoje está aqui em casa. Ô, garçom! Traz mais uma aqui, por favor. O que você tem, Leona? Eu nunca te vi beber assim. O que você sabe de mim, Murilinho? Você não me conhece. Você não sabe nada de mim. Realmente, eu adoraria saber mais de você. Eu adoraria te conhecer melhor. Mas você nunca tem tempo pra mim, né, Leona? Bom, meus amigos, vocês viram só o Murilo atuando em Cobras e Lagartos. Ele veio aqui na minha casa hoje porque ele queria saber qual é o tamanho da minha cobra.
Vem aqui. Gente do céu. Já começa assim, mas meu cabelo, quanta diferença. Agora, o que, que é? Pô, você parecia um moleque de 12 anos, velho. O que, que era aquilo? É, acho que era o cabelo, a franja, colocar na franja. Eu começava aqui e vinha até aqui, assim. Não, 1989, não, 80. Não, foi... 84, 2000 não. 2000 e... Não, tô por dentro. 2005, cara. 2005, cara, impressionante. Boa, esse cara aqui é tão modernoso que em 68 você já conhecia, você já praticava 69, não é verdade? Já. Pô, cara, não... Pedro, cara! Gente, é o seguinte, primeiro eu queria, por favor, nome completo, idade e estado civil. Porque o nome completo, não nome artístico, né? Vamos lá. Vai meia hora de programa. No, eu sei disso. Nome... Sério? Cássio Sério. Roberto Ferreira dos Reis Júnior. Ah, ninguém sabia, merece. Eu sabia. Cássio Roberto, mas ninguém o pessoal merece. Te conhece, né? O Cássio Reis. Cássio Reis, né? Cássio Reis, esse cara maravilhoso. Bom, já te conheci em diversos lugares... Faz tempo que a gente não se via. Não, puta, fazia muito tempo. Faz umas três pandemias. A última vez que eu te vi foi, que eu te entrevistei, foi em 2000 e um segundo, foi lá no Galaguei, do Rio de Janeiro. Galaguei. Para marcar essa piadinha. Xoxa, capenga, manca, anêmica, frágil e inconsistente. Mas eu não tenho... O pessoal brigou, tá? Você, gente, eu só estou onde eu estou graças aos gays, porque eu fiz o Galaguei, então beijo pra todo mundo lá. Segundo, você tá bem? Eu tô bem, tô feliz, feliz de vir te visitar. Quantos aqui. Anos? Tô com 20 ainda, né, Otávio? Olha, posso falar, gente? Nossa Senhora, o cara tá bonitão pra porra, isso aqui eu vou te contar. Não, e você tá casado pela segunda vez, né? É isso, tô né? Tô casado há 8 anos, fazendo 9 anos já. 9 anos. Fernanda, olha só, a Fernanda tá linda, né? O que a Fernanda tá hoje? Conta pra mim. A Fernanda acabou de rodar um filme, tá fazendo bastante cinema. Exatamente. Fez Netflix. Netflix, é verdade. Tem um tempo de novela e tá feliz. E você aí, conheceu a Fernanda onde? Conheci no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, é, na verdade, eu conheci ela do Rio de Janeiro, mas a gente foi sair a primeira vez aqui em São Paulo. Pô, tá conhecendo o Rio e foi sair em São Paulo? A gente Paulo? É de São Paulo. Ah, aliás, tá mudando aqui pra São Paulo. Vamos lá pra Higienópolis. É, velho, tem história bacana aqui. Você começou a ser ator com quantos anos mesmo? Foi, não foi na Globo, né? Você começou. Não, a primeira novela que eu fiz foi na Record. Chamava Essas Mulheres, fazia o Tadeu. Nossa Senhora, ele... Um bobão, mas que causava, viu? Eu lembro. Agora, posso falar, agora você tá com 44 anos, mas não parece não, velho. Eu vou te falar, você parece jovem. Agora, eu tô com cabelo branco, mas eu comecei a ter cabelo branco com 29, sabe? 28 anos. É verdade. E outra coisa também, você também... O cabelo... Essa peruca dele, gente, é sensacional. É uma coisa ótimo, perfeita. É ótimo, não sai, não super sai, bom, né? É verdade. E outra coisa também que eu fiquei sabendo, você... faz muito espaço laser, né? Que é depilação íntima. Pegadinha aí. É, fiz na barba, mas não fiz funcionou muito. Fiz a barba. Bom, deixa eu te contar uma história. Você, não, falando sério, você começou a fazer televisão com quantos anos? Eu comecei a fazer TV em 2000. Na novela já? Na novela. Foi a primeira novela que fiz na Record, depois de um ano e meio eu fiz na... Como é que você foi pra Record? Você chegou lá, quis apresentar, como é que foi? Não, na Record eu apresentei depois. Primeiro eu fui fazer novela. Na verdade, eu comecei fazendo teatro. Ah, fazia peça Juca de Oliveira, de Vieira, qualquer gato vira lata. Ah, puta, eu vi esse pé, mas não lembro de você. Quer dizer, eu tava ali, você tava começando ali, né? Sim, tava começando. Puta, eu vi, era na Brigadeiro Antônio. Antônio, ali no teatro que eu, era José da Bandeirantes. Antônio, cara, Fabiano Alvarez. Nossa, Fabiano Alvarez. No Procópio. Procópio, exatamente. Puta, que loucura. E hoje você, hoje, o cara já tá... Aí depois fui fazer novela, depois comecei a apresentar. Apresentei um programa de uma extinta atual companhia aérea. Aliás, eu vi os vídeos, né? Você entrava na viagem, era da TAM, não é isso? Da TAM, é. Não é Latam, era da TAM. Na época era da TAM, hoje é Latam. Mas eu era muito amigo de toda a família da TAM, né? Sim, você fez vários eventos. Muito, mas e aí você apertava lá, apareciam uns programas, né, que você fazia. Sim, né? O programa passava nos aviões. Ah. Eu falava que eu estava 24 horas no ar, literalmente. Nossa Senhora, porque é verdade, você dormia com ele e acordava com ele. É um saco, pelo amor de Deus. Mas foi uma época, eu fiz 5 anos gravando pelo mundo inteiro. Agora, interessante. Por último, eu sei que você está fazendo muitos trabalhos agora para a Movida também, né? Movida, para quem não sabe, tu não sabe, né? Eu sou uma pessoa, sou quase que um embaixador da Movida. Você é um embaixador. Não, você também é, né? E você fez um trabalho da Movida também, é isso? Eu estou fazendo uma série sobre mobilidade. Mobilidade. Mobilidade urbana e qual a importância da mobilidade, principalmente como a mobilidade nos influencia nessa pandemia, no pós-pandemia, né? Que a gente está vislumbrando aí para os próximos tempos, né? Pós-pandemia. Muito legal, né? E a mobilidade é muito importante. Você é um cara que é ativo na mobilidade há muito tempo, seja na pista, na rua ou na Kombi. Eu vou o seguinte, eu vou colocar esse vídeo que você fez, que você me entrevistou, porque eu odeio ser entrevistado, sabe disso? Não.
Eu só dou entrevista para quem eu tenho um carinho. Pô, um privilégio. Não, eu até foi legal. Então, eu vou pôr essa entrevista para vocês agora, que ele fez comigo. Combinado? Combinado. E ele só fala coisa séria, ele é um cara muito sério. Você precisa ver como entrevistado, como ele muda a personalidade. Mentira, não muda nada. Eu vou nem falar, mas vem aqui comigo, enquanto a gente tá aqui, dá tua mão aqui só. Bom, pessoal, é o seguinte, ó, então vamos subir. Eu vou te mostrar lá meu quarto, que é super lindo. Vamos lá. Com vocês. Minha movida chegou. A entrevista. Ah, teu carro tá aí na fora? Tá. Ah, peraí, deixa eu ver então, só pra finalizar. Vamos ver teu carro, tá lá? Tá lá ou não? Ah, então é o seguinte, ó, enquanto eu vou andar no carro dele, você vai ver só agora o que ele andou no meu. Ok, senhoras e senhores, neste momento, Zé Ruelinha, vamos dar uma volta aqui. Tá preparado? Não, rolezeira. Você tá preparado? Tô preparado, vamos lá. Você tomou um remédio hoje chamado Notobol? Porque o Notobol você afina e não fica com. Entendeu? Vambora ou não? Então, ok, vai, se prepara aí, vai. Atenção. 3, 2, 1, vai. Ô, Otávio. Ok, eu não posso acelerar muito forte, mas vamos lá. 3, 2, 1, vai! Ai! Vai que é tua, Taparel! Oi, tá vendo só? Não é gostoso, velho? Tá demais! Ah, isso aqui é tranquilo, aí, ó. Conversível é outra vida. Conversível ou sem versível? Olha, eu vou dizer pra você uma coisa, esse tipo de reportagem é mais gostosa, viu? Olha aí, tá vendo? Você sai na rua e ainda fica famoso por causa da Kombi. É o Kombi, mas... E a Kombi, só pra você ter uma ideia, ela é... Se a gente... Aqui, você tá atrasado hoje. Não, eu vou segurando aqui, eu trago. É que você tá atrasado pra ir no seu evento, né? Sim. Mas eu não tenho esse problema. Eu vou, eu levo as pessoas onde eu quero. Eu só... Porra, você tá de brincadeira, pô. Vamos lá no... Ah, já sei onde eu vou te levar. Vai em Guarulhos, no aeroporto. Não. Vamos lá no Oscar Maroni? Oscar Maroni é um amigo nosso, velho. Foi lá que nós fomos nos anos 90. Eita, não, vambora, gente! Porra, preto e branco. Olha aqui, mas não é gostoso demais, não. Ó, atenção, ó. Ah, vamos entrar aqui agora, ó. E a gente entra no meio dos carros, velho. Aqui não tem. Aqui não tem. Olha aí, ó, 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 ó. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Vai pra lá, rapaz. Estamos passando aqui. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Tá vendo como é que é? Aqui é o seguinte, aí você põe, ó, ó, aí você põe a segunda marcha, ó, põe a segunda marcha aí, ó. E vai aqui, ó, ó. Olha como é que é, ó. É isso aí, velho. Fala, meu rei, não vai passar por cima não, velho. Olha aí, beleza aí, não. Olha aí, ó, tá vendo? Tamo aqui, ó, ó. Pode position. Nossa senhora. Ó o busão, vai que é tua, mesquitinha. Vambora, velho. Vambora. Vai te catar, rapaz! Pô, fica enchendo meu saco aqui! Ó, tá vendo como é que é? É tranquilo! Ó lá, ó lá, ó lá! Vai te catar, rapaz! Vai te catar! Ó, cacetada! Vai pra lá! Vai, você vai! Puta que... Peraí! Não, não acredito! Ela é a mulher do... Ela é a esposa! Peraí! Ela é a esposa do ex-diretor da Band! Amigo meu, cara, olha que loucura. Mas enfim, ó, passando aqui no Madeirinha pra tomar uns gorãozinhos também. E vambora, pessoal. É isso aí, gente. Isso aqui é o Mesquite Tour. Querido, gostou? Demais, ó. Não é demais? Só na ladeira. Só na ladeira agora. Seguinte, manda um beijo. Manda agora, atenção, produção, música de suspense. É o quê? Suspense não. Música de amor. Por favor. Manda um recado pra ela agora. Amor, um beijo pra você aqui, com Tatá, esse momento, os amigos aqui, todo mundo olha aqui do lado. Vai te catar, rapaz, eu tô trabalhando aqui! Vai te catar, velho! Já falei uma gravação, cara, eu aqui no meio da declaração. Outra vez, vamos lá. Amor, é só pra dizer que eu te amo, tô aqui com o Otávio dando esse rolê maravilhoso. Um dia eu vou te levar pra dar um rolê assim, ó. Ah, rapaz! Valeu, gente! Operação Mesquita! Oi, vem! Tchau! Puta, mas tá um cheiro aqui, pô, você cagou? Não, tô de boa. Nossa senhora, puta, que a produção dele aqui, ó. Meu, o cara tá todo cagado, velho. O cara tá, nossa senhora. Eu vou até, nossa, assim, que coisa. Eu vou dizer pro céu. O rolê do céu. Aí, ó, graças à Movida, ó. Não tá cheirando nada não, aí, ó, tá lindo, né? Isso aqui é a Movida. É, Operação Mesquita. É mais.
Otávio Mesquita é apresentador, jornalista, piloto e empresário. Ele é maluco por carros, dos antigos ao zero quilômetro. Então eu fui até a casa dele para trocar uma ideia. Otávio! Tô ocupado! Mandaram eu entrar, hein? E aí? E aí, rapaz, beleza? Meu sonho era ser piloto de Fórmula 1, plano 1. Plano 2 era ser apresentador. Então eu optei pelo segundo, né? Pra garantir? Mas tá na vida, tá na... Mas o que mais me deixa impressionar, porque assim, a mobilidade na minha profissão, aliás, de todo mundo, é muito importante, né? Só que hoje em dia, você tem dificuldades com cursos, preços de carros, não sei o quê. Então, muitas pessoas, inclusive eu, a gente acaba locando o carro. Porque o custo-benefício e facilidade é muito maior. Quebrou, devolve. Bateu, troca, entendeu? Ah, você quer viajar, pega um carro maior. Quer andar mais rápido, pega outro carro. Então, e uma das coisas que eu acho que a Movida tem, graças a Deus, eu conheço muito bem, tem todas as linhas de carros, de todos os tipos, né? Gostou do menu? Deu para perceber que a Movida tem a solução perfeita para todo mundo que precisa de um carro. Até a próxima. E aí, pessoal, legal? Gostaram ou não? Bom, vou dar uma dica para vocês importante. Depois que eu fiquei aposentado, né, que eu tenho 62 anos de idade, oficialmente, com todas as áreas legais que nós, brasileiros e brasileiras, temos o poder de ter, eu fico muito irritado com um monte de ligações. Eu não sei como é que o telefone nosso, nós que somos idosos, como é que isso vaza em diversas empresas que ficam ligando. Eu recebi até agora, hoje eu recebi 9 ligações de empresas pedindo que a gente pegue o dinheiro da aposentadoria e ponha nelas. Não tenho nada contra isso, mas não acho justo que o nosso telefone pessoal dos aposentados vaze. Eu não sei como é que isso vai para essas empresas. Não tenho nada contra as empresas, mas é muito triste você receber. Eu até agora recebi o equivalente a 42 ligações em menos de um mês. Vocês têm uma ideia? Quantas pessoas fazem isso? Então, eu vou pedir para as empresas, não façam isso, porque isso aqui deixa a gente extremamente mais nervoso e chateado, porque como é que o telefone vaza, né? Então, isso acontece, mas tudo bem, deixa quieto. Bom, continuando aqui o programa, vou dar uma dica para você. Aliás, lembrei, eu não sei se vocês sabem, existe uma secretaria do governo, todos os governos, não é do governo Bolsonaro, desde o governo João Figueiredo até hoje, que é a SECOM, Secretaria Especial de Comunicação Social. Repito, que foi criado no governo João Figueiredo. Eu acho isso muito bacana, por quê? Porque lá a gente encontra coisas muito importantes. Por exemplo, divulgação de informações de interesse público, com total transparência. Não importa se as coisas são boas ou ruins, eles sempre fazem isso, ok? Isso é bom colocar para vocês. E além do mais, eu queria dizer para vocês também que o atual secretário especial de comunicação é uma figura muito correta, séria, é o André Costa, que está há 7 meses à frente aí da nossa SECOM, e ele fez uma participação que, por acaso, eu vi de sem querer, da Voz do Brasil, na Rede Brasil. E eu vou pôr um trechinho só, e realmente é muito importante esse assunto, eu tenho certeza que você vai entender. Dá uma olhadinha só, parabéns, André, você é uma pessoa ética, correta, perfeita, e parabéns. Secretário, o senhor está há 7 meses no cargo. Qual o balanço que o senhor faz desse período à frente da SECOM e quais foram os principais desafios aí na área da comunicação social? Na data de ontem eu completei 7 meses, né? Então, eu estou prematuro. Acho que o grande desafio é justamente você, num período de pandemia em que tanta notícia ruim foi veiculada, e onde as notícias boas, os avanços que nós obtivemos em relação à doença, por exemplo, hoje o Brasil superamos os Estados Unidos em número de vacinados, nós temos as medidas que foram adotadas, o número de recuperados. Então, isso deixou de ser divulgado ou não foi divulgado como deveria também. E eu creio que isso atinge o cidadão de uma maneira que poderia ter sido evitada. Eu acho que o papel da imprensa, o papel de nós comunicadores é levar o cidadão à situação real. Aquilo que tem, sim, fatos negativos, mas existem também os fatos positivos. E uma nação precisa de saber o que de bom está acontecendo para que o seu povo possa também se animar e ter esperança de um futuro melhor. É isso aí, pessoal. Aliás, essas imagens que vocês estão vendo são imagens que eu já participei
também de um dos programas da Voz do Brasil. Quero parabenizar o Glenn Valente, uma figura muito querida, que é o principal executivo lá dessa televisão. Enfim, e dizer para vocês que é muito importante que todos os profissionais da SECOM sejam corretos, éticos, né? Como o nosso amigo André realmente tem feito isso muito especial. Combinado? É isso aí, não. Independente, aliás, eu quero dizer para vocês que eu já fui amigo de diversos secretários, né, do passado. Até o Franklin Martins, todo mundo sabe, da época do Lula, né? Jornalista, apresentador, o Thomas Traumann, o Luiz Guxiguen, que era também do PT. Não estou falando aqui de partidos, estou falando o Sérgio Amaral, o André Matarazzo. São pessoas que eu tenho amizade. Então, SECOM é muito importante porque os caras são corretos, éticos, bem especiais. Combinado, gente? Aliás, o Fábio Von Garten também, uma figura que recentemente esteve também no governo Bolsonaro. Então, eu não gosto de misturar política com governos. Eu gosto de misturar aquilo que a gente precisa saber com ética ilibada, perfeita. Parabéns aí a todos nós aí da SECOM. Combinado? Todos nós não, todos vocês, né? Bom, e agora com vocês, vou para um rápido comercial e daqui a pouquinho voltamos com a Operação Mesquita. Olha, meus amigos, uma dica especial para você que neste momento está reconstruindo o seu ninho, seu apartamento, a sua casa. Detalhe, né? Quais são os lugares mais importantes que você fica com a sua família? Os seus quartos, o seu closet, a cozinha, tudo isso Mr. Close faz de uma maneira muito especial. Portanto, o Instagram deles, você pode entrar e você vai conhecer exatamente o que eles fazem. Eu repito, custo-benefício muito especial. Eu sou o embaixador da marca e eu só consigo vender aquilo que eu compro. Eu tenho certeza que você vai ficar impressionado com a Mr. Closet, que aliás, a minha casa é todinha Mr. Closet. Combinado? Fica essa dica para vocês. Repito, @ Mr. Closet Planejados. Olha, meus amigos, uma dica especial para quem quer comprar ou vender um carro. Carflix é a maior plataforma de vendas de carros usados do país. O Fábio é meu sócio e ele vai dar uma dica importante para você agora. Que dica é essa, Fábio? Conta pra gente. Otávio, nós lançamos agora recentemente um aplicativo para ajudar mais pessoas a conhecerem a Carflix e venderem através da Carflix. Muito simples. Nosso aplicativo Indique Ganhe, você vai lá, se cadastra e você pode indicar qualquer pessoa que esteja vendendo carro. Se eu tenho um amigo que está vendendo um carro, eu indico e se vender o carro eu ganho também? Exatamente. Você pode ganhar, Otávio, até R$250 se o carro que você indicar for vendido conosco. Super simples, super fácil, super seguro. Perfeito. Então, presta atenção. Tem algum amigo seu querendo vender um carro? Se por acaso esse carro for vendido, você vai ganhar até R$250. É isso aí. Gente, essa é a Carflix. Olha, vale a pena conferir? Não deixe de conhecer entrando aqui embaixo. Parabéns, querido. Sucesso aí. Carflix! Olha só, isso é um assalto. Não olha para trás. Perdi. Baixa a mão. Perdi. Não olha para trás. Beleza. Não olha para trás. Beleza. Tu tá com a mão levantada ainda? Não olha pra trás. Não, eu sei. Perdeu mesmo. Porque eu falei pra você mil vezes. Vai perder uma hora. Uma hora tu vai perder. Uma hora tu vai perder de verdade. E tu perdeu. Tu perdeu mesmo. Porque isso é um assalto. Isso é um assalto. Isso é um assalto. Deixa eu falar um pouco. Isso é um assalto. Só você quer falar? Isso é um assalto. Isso é um assalto, mãe. Isso é um assalto, mãe. Esse preço do arroz aí no mercado é um absurdo. Que isso, rapaz? Pera aí, mãe, só um minuto. Pera aí, mãe. Pera aí, mano, tô falando com a minha mãe, mãe. Mãe, o cara, como é que chega assim? Calma, velho, pelo amor de Deus, atrás de... Tô te cansando aqui. Eu tô falando celular, é proibido. Tá maluco? Tu quer ver o que é assalto agora? Calma, calma, mano. Relaxa, mano. Relaxa, mano. Ai, caramba, no microfone, mano. É pegadinha, mano. Relaxa, velho. Relaxa. Que isso, velho? Relaxa, mano. É uma pegadinha aqui. Relaxa, cara. Minha mãe comprou arroz aqui do mercado, velho. Relaxa, mano. Relaxa aqui, velho. É uma pegadinha. Vem cá, mano. É uma pegadinha pro YouTube. Relaxa. Relaxa, cara. Relaxa, pô. Relaxa, pô. Relaxa. É uma brincadeira pro YouTube. Relaxa, pô. Relaxa, meu parceiro.
Ali a câmera te filmando ali, porra. Relaxa, pô. Que tranquilão, pensando que eu já almocei ainda, cara. Pô. Dá um abraço aqui, pô. A câmera te filmando ali o tempo todo ali, atrás da árvore ali, ó. Pô, ali, ó. Porra, cara. Brincadeira, né, cara? Pô, foi mal, velho. Desculpa, eu tava falando no celular meio com a minha mãe. Minha mãe tá comprando arroz, mercado caro pra caramba, tá ligado? Aí eu falei, mãe, isso é um assalto. E ela falando pra caramba, eu, mãe, para de falar, só você que fala, pô. Faz isso, cara, não, faz isso mais não, cara. Rogério, me deu um soco aqui, velho, que eu fiquei com medo do microfone, cara. Ó, isso aí é um assalto, isso é um assalto, fica na moral, isso é um assalto. Fica na moral, valeu? Na moral, isso é um erro que tá acontecendo, beleza? Não olha pra trás, não olha pra trás, fica na moral, perdeu, deixa tudo aí. Deixa tudo, não olha pra trás, deixa tudo aí, meu irmão. Deixa tudo aí, mãe. Pô, tu tá de deixa tudo aí, mesmo, pô. Mano. Porque eu tô falando, mãe. Porque é um assalto mesmo, mano. É um assalto mesmo, esse lance de arroz, mercado. Tá maluco, tudo é absurdo, mano. Mãe. O bagulho que tu faz. Ei, pera aí, mano. Tô no telefone. Dá licença. Aquele maluco lá, né? Que fica fazendo pegadinha. Qual foi, parceiro? Pô, tá esse engraçado. Nós aqui, nós pô, mano, é uma brincadeira. Relaxa, relaxa, pô. Brincadeira, relaxa. Relaxa, relaxa, pô. Relaxa, relaxa. Relaxa, brincadeira. Relaxa, mano. Relaxa. Calma, mano. Tu já até conhece, mano. Relaxa. Ele conhece, pô. Ele conhece aqui. Relaxa, mano. Relaxa. Peguei vocês de estressado, foi mal, velho. Foi mal, de verdade. Relaxa, relaxa. Tranquilo, beleza, tranquilo, beleza. Tranquilo, é uma pegadinha, mano. Desculpa, tá? Relaxa, relaxa. Relaxa, valeu? Relaxa, relaxa. Pode ficar sentado ali. Tamo junto, pô. Tamo junto. Beleza? Pegadinha, valeu, pô. Relaxa, beleza? Não, ralar não. Ralar não. Pera aí, deixa eu falar com vocês primeiro. Relaxa. Relaxa, suave, flamenguista. Flamenguista também, pô. Fechamento. Bate aí, relaxa, relaxa, relaxa. Relaxa, pô. Relaxa, pegadinha, mano. Relaxa, relaxa, pô. Brincadeira pro YouTube. Pô, caramba. É só pra provar que até um falando com a minha mãe no mercado assusta. Relaxa, pô. Relaxa a câmera te filmando ali. Você já até sabe, pô. Fica bolado comigo, não, pô. Olha os caras ali. Relaxa o coração aí. Manda um tchau lá, pô. Manda um tchau lá, caramba. É, pô, valeu. Ó, relaxa, flamenguista aí. Tamo junto, meu parceiro. Tamo junto. Bate aí, bate aí. O cara foi boladão. Bate aí, pô. Tamo junto aí. Dá um abraço aí, dá um abraço aqui. Dá um abraço aqui, coletivo, pô. Cara, os caras ficaram putos aqui, ó. Como assim? Tô te entendendo, tá me rodando aqui. É proibido? Pô, não, não é proibido. Mas proibido? Tá, não tô aqui, te entendendo, me questionando. É proibido rodar agora em praça? Não, não, mas agora vai ficar me rodeando? Não, só não me deixa estressado, cara. Só não me deixa estressado. Estressado qual foi? Só não me deixa me estressado. Só não me deixa estressado, beleza? Só não me deixa estressado aqui nisso aqui, valeu, irmão? Só não me deixa estressado aqui, porque senão eu fico muito perdido, cara. Só não me deixa estressado, senão eu fico muito perdido aqui, ó, na vida. Aí já era se eu ficar perdido, tá? Vem cá, brother, vem cá. A pegadinha, velho, pro YouTube, vem cá. A pegadinha pro YouTube aqui, ó. O cara te filmando ali o tempo todo ali. Câmera escondida ali, pô. A brincadeira pro YouTube. Posso colocar lá a brincadeira? Claro, pô. Posso? Qual é o teu nome? Fabrício. Autoria da sua imagem? Como assim? O que você quer? O que, que eu quero? Eu não posso ficar aqui mais não? Então, você me arrodeando por quê? Não entendi? Por que você está me arrodeando? Fazendo o quê? Me arrodeando aí. Tá falando baixo por quê, meu rei? É proibido te rodear? É proibido? Tá querendo achar problema, né? Quem vai achar problema aqui sou eu aqui agora, aqui, ó. Vou achar problema aqui agora, aqui, ó. Eu vou achar o problema aqui agora. Eu vou achar o problema aqui agora. Nossa. Eu vou achar o problema aqui agora. É doido, por que é doido? Pra lá. Cadê você pra eu falar contigo? Cadê tu? O que, é que você quer comigo? Quero conversar, quero bater um papo. Posso? Não.
Posso? Nossa, casada, né? Ó, cadê você? Cadê você? Cadê você, hein? Cadê você? Ah, mano, é uma pegadinha pro YouTube aqui, velho. Relaxa aqui. Olha o que eu escondi ali. Tá de novo, né?